Véi, tem helicóptero aqui sim, pra lá. Tá, presta aqui então. Deixa eu achar os helicópteros. Tá gravando? Aqui os helicópteros, tem que estar pra cá, mas fica por aí. A maioria das vezes tem a... Aí o helicóptero aí. Deixa eu pegar o helicóptero então, testa aqui. Ô, merda. Presta, Marcos. Calma aí, entrou ali. Vai, cara. Solta. Vai lá pegar o helicóptero. Cara, que helicóptero? Não sei. Cadê o helicóptero? Onde você tá vendo o Ali helicóptero o aqui? cego, meu. Ô, caralho, boca de rua. Ali, ó. Ali, o Boca cego. suja do caramba. E o Quer Front. xingar desse jeito, velho? E o Front. Pouquinho. Aí, pegar esse helicóptero aqui. Não, só pegar aquele helicóptero. Esse helicóptero. Pegar. É foda, né? Aqui pra situar você que tá assistindo nosso canal. Só jogos. Eu sou o Rami Mariano, tô jogando esse joguinho aqui. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Só não pula, beleza? Se você quiser pular. Ah, tem um prédio em forma de pirâmide ali embaixo. Tá na montanha. Tem um prédio em forma de pirâmide. Que fica parecendo Las Vegas. Ela vai ser, velho. Verdade. E é Las Vegas mesmo, lá tem até Anubis aqui. Ela é Vegas. Isso não é Gangster Vegas. Vegas, Vegas. Ontem eu tava assistindo um filme Se Beber Não Case. É da hora. Aí os caras falam que acontece em Vegas, fica em Vegas. Da hora, o velho já tá Vegas pra falar isso. Aquele filme é engraçado, né, cara? Eu vou ir lá pra Vegas pra poder tirar minha cinema. Perguntar como é que foi a viagem. Acontece em Vegas, fica em Vegas. Pousa aí. Aí tem uma piscina, uma da hora. Pousa aí. Bota em qualquer lugar, meu. Aí tem um heliporto, eu acho, mas pronto. Aí piscina. Ó, uma coisa muito importante pra você que tá me assistindo. Se você um dia vier a Las Vegas, você tem que estar a caráter. Olha essa roupa que... Que bacana. Isso aqui, ó, é a roupa de quem vai a Las Vegas. Entendeu? Estiloso. Estiloso, ó. Menina aqui, ó. Modelo de passarela, manequim, ó. Cuequinha, ó. Olha lá, ó as pernas dele. Olha a bundinha do rapaz. Perna do viado virado trem. Mas você malha, né, pra fazer essa voltinha. Senão vai estar pancinha aqui pra você mostrar. Um botão de gás. Agora vamos ver como é que eu faço Não, pula aí, não. Mas tem paraquedas, pô. Vai pra cá, vai pra lá. Tá lá que tá piscina, pra lá. Entra aí, mano. Cara, ele, cara. Foi minha irmã que disse que é doida pra conhecer Las Vegas. Ah, não, esse prédio tem piscina, não. Eu acho que não é isso aí. Pô, fui tapeado. Fui tá viado? Não tem como sentar nessa cadeirinha aqui? Não sei. É que o seu helicóptero se desce aí, ele vai deixar ele em cima. Aí, tem que fazer Se deixar ele vai sumir, fala, mãe. Deixar ele vai sumir, velho. Ele aí. Não, se sumir a gente pega outro. Antes eu quero falar. Ali o aeroporto. Duvido sem estacionar ali. Tô indo pra lá. Por que eu parei aqui em cima sem deixar um estacionamento de helicóptero ali? Eu não sei. Mas antes vamos dar uma voltinha. Daqui a pouco eu estaciono. Ó, aqui tem um riacho aqui, ó, um riozinho. Isso na verdade é um mar. Não é mar? Que mar, doido? Isso aqui é um rio. Mar é outra coisa, mar é praia. Né? Ah, vai que mar é outra coisa. Me diga. Ah, vai mesmo? Tem uma música assim: como o rio busca o mar, você vem me procurar. Fica quietinho, é muito legal. Como é que faz pra colocar música aqui? Tem um radiozinho aqui, né? Dá pra montar o som do seu bebendo? Porque já vai ficar ruim o pessoal escutar no vídeo. Tá, tem problema. Troca de músicas. Deixa eu... Ó, aqui assim você troca a rádio. Porra, não tem um negócio de uma música nessa rádio, velho? Não é rádio merda. Não presta, tem que ser rádio brasileiro.
Ai, cara, grandes coisas. Pessoal, se não tá ouvindo, aumenta o som do computador do celular que você ouve. Coloca fone de ouvido, pronto. Da Apple, tem que ser nível da Apple, que é alto pra cacete. Cadê aquele negócio que a gente tava? Ah, aí, ó. Bacana é que em Las Vegas você tem aqui o Egito e Paris no mesmo lugar. Da hora, hein? Aí, ó, Bora do lado. Egito, bora pro Egito. Se você quiser ir pro Egito, tá aqui o Egito. Onde você prefere, Egito ou Paris? Paris. Bora pro E Paris. ali tá a Torre Eiffel. Vai pra Torre Eiffel. Vai pra Torre Eiffel. Ó, pra vocês que não conhecem, que é uma esfinge com cabeça de jaguar. É jaguar, né? Não, é lobo, Duda. Representa Anubis. Anubis é lobo. Não. Mitologia egípcia. Deus Anubis dos é um mortos. lobo, Anubis é um lobo. Vamos dar uma volta no Anubis. Será que é ouro? Vou raspar esse ouro aqui, pegar. Pegar pra você. Cadê? Eu tô achando que esse negócio preto aqui é ouro. Vou raspar. Ah, era esse helicóptero. Negócio preto. Aqui é ouro, rapaz. É ouro, achei ouro. Tal do BR, né? Ah, achei ouro aí, bombo rei. Vamos raspar o ouro, vamos raspar. O tal do BR é foda, né? Vamos raspar ouro aí, achei ouro. Aí. Quem quer ouro? Quem quer dinheiro? Vamos lá. Oi. Ah, oi! Um abraço, Silvio Santos. Silvio Santos, se inscreve no meu canal, filho. Por favor, não vou te pedir nada. Tem uma coisinha verde ali, peraí. O que é essa coisinha? Eu não gosto de corrida. Não, deixa eu jogar, pô. 6 minutos de gravação já. Daí. Ai, destrói, explode, vai, explode. Aproveita e morre também. Ó, essa coisinha verde que eu descobri o que é. É de paraquedas. Só que isso é muito difícil, nem compensa fazer. Será que dá pra matar um pedestre com as hélices dele? Não, com as hélices não, mas... Vamos fazer o teste? Atropelar o cara. Não, pera aí. Com que horas? O que você fez, cara? Caralho, tá. Tchau, pessoal. Eu só sou... Deixa seu like, se inscreve no canal. Vou pular aqui de helicóptero e encerrar o vídeo aí. Espero que futuramente tenha vídeos melhores. Daqui pra frente postar vídeo só de coisas que eu gosto. Uma das coisas que eu gosto é jogo. Vamos lá, olha a bunda do cara. Falou! Pera aí, deixa eu cair. Mata de novo. Deixa ele cair. O paraquedas, ó o paraquedas. Ó o paraquedas aqui no seu canto direito. Paraquedas. Valeu! Valeu.